think 9 is really 10 o'clock, so, you know. Looks less, huh? Oh, that's right. Okay. You know, it's one of the most. The top of the lamb cheese. I'm so sorry we missed that we had a conflict. Quem é o 4 ali? É o Jay? Deixa o coach ficar. Hum? Ia ficar com frio. Quem? O coach. Por quê? Ele veio de short hoje. Dá frio. Mas o outro pode ficar com medo, né? À noite? Eu vou, eu coloquei assim, vou segundo tempo vou fazer do outro jeito. É meio da mulher aquele dia no McDonald's. Ô, oh, atendendo essa gaga pra mim aqui. O Mark tá com a camisa branca hoje. Como mais perto aí hoje, tá? A bateria piscando. Não, a bateria não, mas. Onde que sei que tá gravando. Hã? Ali dentro. O quê? O que é aquela luzinha? Ali é o. É, é o card gravando. Ué, por isso que eu achei que a bateria tava onde? Aqui, ó. A bateria marca aqui, ó. 87 minutos. Ah, e aqui marca o tempo que tem na. Pra gravar. É o. Tá gravando no chipzinho. E aqui, ó. Tem 170 minutos pra poder gravar. Disponível. Bem pertinho, amor. Come on, man! Embaça tudo aqui, mano. Não sei por quê. Let me clear the left side.
Nice job, Sebastian. Good. Ele me comentou, não, mãe? Hein? Way to serve it in, Spence. Beat him to it. Você viu a Vic passou o e-mail? Dizendo que ela não estava mais em primeiro lugar, mas ela estava com 3 jogos a menos. E hoje nós vamos passar de volta. Oh my goodness. Eu fiz... e eu que passei. Hein? Pode falar aqui da VC aqui não, viu? Não pode falar aqui da VC aqui não. Da VC. Da VC. Entendeu? O segredo da... É. Senão o pessoal vai entender só o nome, né? E tá daqui, daqui lá, daqui... Come on, let's go! Hein? Fala que você fala. É, porque não sei o que lá... Hã? Hein? Aquele perfume lá da tal, né? É muito cheiroso. Eles vão achar, né? Que eu tô falando, nossa, cara. Tá muito bonito. Eles vão achar que. Aí eu falo assim, né? Outro? Quem fez, mãe? Quem fez? Outra vez? Outra vez foi ele? Porque o outro foi ele também, né? Hein? Foi ele o outro, não foi? Foi. Hein, amor? Eu falo assim, né? Aquele da embalagem red. Eu falo assim, ah, e ainda é red? Ela é ousada. Send it up, send it up, go! Send it through, go! Connor, through! Go, go! Good job, Spence, good job, Connor. There you go, Fudgie! Connor? No. Tá quente, não é?